Es una saya ahí. Trava aí. Não, mas tá tudo embolado. Deixa ele coisar que ele abre. Deixa ele coisar? Aí, que deu. Que coisa, não? Só levanta mais um pouquinho. Vai na moralzinha agora. Aí, só pode. Peraí. Ô, formigão. Oi. Onde você pôs meu celular? Tava no ponto. Ah, tá, deu. Já é. Pra ele levantar um pouquinho a bandeira aí. Peraí. Aí. Esse é um bom? Não, ele já foi. Ah. Da hora, boneca. Olha o gato, olha o gato. Da hora, boleiro. Gatinho gay. Ô, passador! A camiseta da Herbert tá esquecendo. Eu o vídeo com a galinha. Vou falar que eu. É perto dessas pelotas aí, nós olhamos assim. Não, mas parecia maior mesmo, velho. Pior que vai no resgate e fala. Olha, não tá descendo, mano. 2 de 6 metros da terreno. Ó, o bonzinho abriu a bandeira agora, olha que show. Bora! Aí eu boto o fogo. É lá, ó. Pra lá, velho. Ó a árvore. Aí, tá bom. Vai andando pra trás lá, ó. Vai segurando, mano. Fica na ponta lá, Carlinho, da bandeira. Devagar. Cara lá, ligou na casa do cara, a mãe do cara atendeu, você tava com a mãe, pelo amor de Deus, mãe, me traz aqui em Santa Isabel, o Cabreço falava. Ah, olha a pressão como é que saiu. É louco. Show de bola aí, ó. 2, 6 metros da terreno aí. Thank you.
aí, pai? O terreno é show de bola. Bora, bora. Resgate, fui.